Oração poderosa a São Bento e São João Evangelista contra inveja, feitiçaria e inimigos ocultos. Você já sentiu que algo ruim anda te cercando, mesmo sem saber de onde vem? Já teve a impressão de que alguém deseja te ver no chão, te atacar pelas costas, ou até te amarrar espiritualmente com inveja, mentiras ou feitiços? Hoje, você vai ouvir uma oração diferente de tudo que já viu, uma oração poderosa a São Bento e São João Evangelista que clama por justiça divina, proteção total e o retorno imediato de todo o mal enviado contra você. Se você sente que está sendo alvo de ataques invisíveis, não saia deste vídeo. Talvez seja exatamente isso que alguém não queria que você encontrasse. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó glorioso São Bento, fiel discípulo de Cristo, e tu, São João Evangelista, que com teus próprios olhos testemunhaste os mistérios do Verbo eterno e os registraste com tamanha profundidade, venham agora, com a luz que só os que caminham perto do Altíssimo carregam, olhar por mim neste momento tão delicado. Com humildade verdadeira e coração aberto, peço vossa intercessão junto ao trono do Deus vivo. Ele, que tudo vê e tudo conhece, sabe o que se passa no íntimo dos corações, inclusive naqueles onde se aninha a maldade, a inveja e o desejo de ver o outro tropeçar. Tenho enfrentado o olhar sombrio de quem deseja me ver cair. A quem não se conforme com os caminhos pelos quais passei, com as graças que, por misericórdia divina, me alcançaram. Sei que nada em mim é mérito próprio, mas a quem insiste em alimentar rancor contra o que sequer compreende. Esse inimigo, que se esconde sob máscaras, busca por meios ocultos e intenções mal direcionadas abalar aquilo que ainda sustento com fé. Não sou homem perfeito, mas clamo por proteção contra os que desejam manipular destinos com olhos amargos e pensamentos carregados. São Bento, tu que carregas o sinal da cruz como escudo contra o maligno, afasta de mim toda maldade intencionada. Que teus braços erguidos em oração sirvam como barreira entre mim e toda seta lançada. Que cada tentativa oculta de me atingir seja frustrada antes mesmo de se aproximar. Tu, que conheces os ataques traiçoeiros que vêm não apenas do mundo visível, mas também dos cantos sombrios onde se esconde a malícia silenciosa, ajuda-me a atravessar esse tempo com firmeza, sem que meu espírito se contamine com o ódio ou com a dúvida. São João, tu que te reclinaste sobre o peito do Salvador e recebeste dele as revelações mais profundas, traz tua clareza e discernimento para que eu nunca me confunda diante dos ataques disfarçados de amizade, para que meus passos não se desviem nem por astúcia, nem por pressa, nem por medo. Que tua sabedoria me alcance, para que eu saiba calar quando o silêncio me proteger, falar quando a palavra for escudo, e caminhar com serenidade mesmo quando os olhos ao redor desejarem me ver perdido. A inveja é um veneno que se espalha sem aviso. Ela entra pelas frestas, infiltra-se nos gestos, se oculta nas palavras doces e emerge em atitudes que tentam bloquear aquilo que é destinado por Deus. Por isso, com o auxílio dos céus, desejo estar blindado contra toda intenção maligna, toda energia desviada, todo pensamento hostil. Não busco vingança, não alimento rivalidade, mas quero estar resguardado, inacessível a qualquer influência que pretenda me desestabilizar. Há um coração que me deseja o mal, que insiste em me ver ruir, que se alegra quando há rumor de queda, que sorri quando algo em mim enfraquece. Mas ainda que eu não o veja claramente, mesmo que não conheça cada detalhe das intenções que ali fermentam, peço que essa trama perca seu curso. Que tudo aquilo que me atinge sem razão seja desfeito antes de alcançar qualquer parte do que ainda me sustenta. Que cada pensamento contra mim seja esvaziado de poder. Que não prospere nada que parta da inveja. Que todo plano malicioso seja confundido, revertido, sem que para isso eu precise agir com minhas próprias mãos. Peço a vós, santos poderosos,
que caminhem ao meu lado neste tempo. Que vossas presenças me cercando sejam como muralhas silenciosas, como luz que afasta as trevas mesmo quando elas tentam se disfarçar de luz. Que cada objeto, cada palavra, cada gesto direcionado a mim com segundas intenções seja neutralizado no exato instante em que surge. Que tudo que me rodeia seja purificado pela verdade que vem do alto. Deus eterno, que me conheces melhor do que eu mesmo, que sabes de onde venho e tudo que carrego, não deixes que nenhuma seta lançada com ódio encontre morada em mim. Sei que os olhos invejosos enxergam conquistas onde há apenas luta. Veem segurança onde há apenas resistência. Acreditam que estou em vantagem quando na verdade estou apenas sustentando o que já quase cedeu tantas vezes. Por isso, livra-me da malícia que confunde. Livra-me daqueles que desejam me ver em ruínas. Não permitas que o veneno que me dirigem alcance aquilo que ainda guardo com esforço: minha fé, meu trabalho, meu nome, minha tranquilidade. São João, intercede para que eu veja com clareza o que os olhos humanos não alcançam. Que eu saiba quem se aproxima para somar e quem se insinua para perturbar. Que nenhuma intenção disfarçada consiga se manter oculta diante de mim. Que os caminhos se mostrem com nitidez, e que eu não ande onde meu nome será alvo de desrespeito ou de tramas secretas. São Bento, ensina-me a manter os olhos firmes, o espírito quieto, o coração blindado. Que nenhuma palavra maldita lançada contra mim encontre eco. Que tudo que é planejado em segredo contra minha estabilidade perca força antes mesmo de ser pronunciado. Que a presença divina, por tua intercessão, me envolva em vigilância, sem que eu precise viver amedrontado. Santos do céu, fiéis servidores do Deus Altíssimo, tragam a mim a graça de viver sem medo dos que querem apagar minha luz. Que eu siga com coragem, sabendo que aquilo que é sustentado por Deus não se quebra por inveja. Que mesmo que tentem me deter, suas intenções sejam convertidas em confusão, e que minha paz se conserve intacta, sem que para isso eu precise reagir com amargura ou violência. Peço que tudo que me cerca seja guardado. Que os olhos que por mim passam não se deixem contaminar com desejo de me ver por baixo. Que minha casa, meu nome, minha vida estejam guardados do espírito de destruição que acompanha a inveja. Que a mão do Senhor me proteja com firmeza, com silêncio e com justiça, e que nada, absolutamente nada, vindo da inveja de meu pior inimigo, encontre espaço real em minha vida. São João Evangelista, São Bento, peço que permaneçam vigilantes. Que se antecipem a tudo que tenta me atingir. Que estejam entre mim e o mal. Que sejam farol e guarda, escudo e presença. Que meu caminho prossiga, que a verdade prevaleça, que a sombra da inveja não me alcance. Que eu possa dormir sem sobressaltos, acordar com a mente leve e continuar a construir o que me cabe com serenidade. Que nada me roube o direito de viver com dignidade, com estabilidade, com lucidez. São Bento, defensor incansável contra os ataques das trevas, e São João Evangelista, testemunha viva da luz eterna que habita no Verbo, apresento diante do olhar misericordioso de Deus este clamor profundo, que nasce do cansaço de enfrentar o que não se pode ver com os olhos, mas se sente com o espírito. Peço, com sinceridade e verdade no peito, que vossas presenças intercedam por mim junto ao Altíssimo, para que toda palavra lançada às minhas costas, todo julgamento construído na malícia, toda mentira travestida de verdade, toda distorção alimentada por aquele que mais deseja minha queda, seja desmascarada diante do mundo, e que a verdade, com a serenidade que lhe é própria, prevaleça sobre qualquer engano. Carrego no íntimo a dor que não se manifesta em gritos, mas que pesa na alma. Há alguém que faz questão de me reduzir com palavras torpes, que cria narrativas distorcidas para pintar diante dos outros uma imagem que não é minha. Essa pessoa, alimentada pela inveja ou rancor que não compreendo, espalha como veneno aquilo que não existe, buscando destruir o pouco que ainda me mantém em pé. Enquanto se camufla por trás de aparências, se ocupa em construir versões que me colocam como alvo de olhares desconfiados, julgamentos cruéis e silêncios carregados de condenação. Tudo isso fere sem uso de lâminas, mas com impacto profundo,
pois destrói reputações, isola, divide, afasta. Peço, humildemente, que Deus, com sua sabedoria que ultrapassa toda a inteligência humana, permita que o véu sobre tais mentiras caia. Que o que está escondido venha à tona, que o que se diz em segredo encontre testemunhas, que o que se espalha como boato encontre barreiras intransponíveis. Que toda tentativa de me diminuir diante dos olhos alheios se volte contra quem iniciou esse ato impiedoso. Que cada mentira pronunciada por aquele que deseja meu fracasso seja desarmada com clareza, com provas, com fatos, com a serenidade que apenas a verdade é capaz de manter. São João, tu que viste e tocaste aquilo que muitos apenas ouviram, que falaste com autoridade por ter convivido com o próprio Cristo, faz com que em meu caminho também haja testemunhas que se levantem quando o silêncio ameaça devorar o justo. Que aqueles que sabem da minha conduta, mesmo sem perceberem a gravidade da situação, encontrem coragem para falar. Que ninguém se deixe enganar pelas palavras cheias de falsidade do meu inimigo. Que as conversas feitas em sombra sejam reveladas à luz, e que tudo aquilo que tentam usar contra mim se transforme em prova da minha integridade. São Bento, mestre do discernimento, ajuda para que eu não sucumba ao peso da calúnia, da injustiça e da traição. Que meu coração não se envenene com o mesmo mal que tentam me impor. Que eu não responda com raiva, nem busque o confronto como saída, mas que permaneça firme, vigilante, sereno, até que tudo venha à tona, como deve ser. Que minha paz interior, mesmo ameaçada por essa tormenta, encontre refúgio na justiça de Deus, pois sei que, diante dele, nada se esconde por muito tempo. O que se semeia na mentira não gera frutos duradouros. O que se constrói com base em falsidade rui diante da primeira ventania. Clamo para que o coração de quem se presta a esse papel seja inquietado. Que a consciência o acuse, que o peso do que fez o faça parar. E se ainda assim persistir, que ao menos as pessoas ao redor abram os olhos. Que ninguém se deixe manipular por seu discurso astuto, que ninguém empreste os ouvidos à sua narrativa, que ninguém se torne cúmplice por omissão. O que está sendo feito contra mim não parte apenas de más palavras, mas de um desejo consciente de me diminuir, de roubar minha dignidade, de apagar quem sou aos olhos dos outros. Que tudo isso seja interrompido. Que a justiça divina encontre caminho, e que os efeitos da maldade sejam barrados pelo poder do céu. Que aquele que espalha boatos sinta a pressão da verdade se aproximando. Que cada mentira falada encontre uma barreira no tempo. Que tudo que for dito de forma distorcida perca valor no momento em que for pronunciado. Que os corações dos que me cercam sejam protegidos contra a influência do engano. Que mesmo os que desejam ouvir maldades, não consigam absorver o que foi inventado sobre mim. E que, ao contrário, passem a enxergar a intenção por trás dessas atitudes, destruir por prazer, machucar sem remorso, ferir sem razão. Peço ao Senhor do céu e da terra que não permita que minha reputação seja dilacerada por alguém que deseja apagar tudo aquilo que ainda consigo manter. Que não me falte proteção quando boatos se tornarem ameaças, quando comentários escondidos ganharem proporção. Que minhas atitudes passem a falar mais alto do que as versões inventadas. Que minha conduta desminta cada acusação. Que o meu nome, atacado com insinuações e mentiras, encontre defesa no olhar daqueles que me conhecem. Não se trata apenas de palavras jogadas ao vento. São sementes de destruição plantadas com cuidado por alguém que se alimenta do dano que provoca. E é por isso que recorro ao céu. Pois os olhos humanos, tantas vezes, preferem o escândalo à verdade. Mas os olhos de Deus jamais se deixam enganar. Que, por essa justiça perfeita, tudo que foi dito com a intenção de me prejudicar, caia por terra. Que não prospere nenhuma tentativa de me desestabilizar com fofoca, com mentira, com manipulação. Que todo enredo falso se perca na própria confusão que gera. São João, ajuda para que eu tenha sabedoria ao lidar com tudo isso. Que minhas palavras não alimentem a discórdia. Que minha postura não sirva de arma para meus acusadores. Que eu saiba calar quando o silêncio for necessário, mas também me expressar com firmeza quando o momento chegar.
que eu não tema a exposição, nem fuja da responsabilidade de defender quem sou. Que a verdade ande comigo como escudo invisível, sustentando cada passo, iluminando cada gesto, sustentando cada escolha. São Bento, que teu exemplo de resistência contra a malícia sirva de alicerce neste tempo. Que tua presença me ajude a atravessar essa fase sem ser arrastado pela lama que tentam jogar sobre mim. Que, mesmo que minha reputação seja arranhada, a verdade, em seu tempo, brilhe com intensidade maior do que qualquer calúnia. Que eu não me sinta sozinho, ainda que o mundo pareça ter sido contaminado pela mentira. Que meus laços verdadeiros se mantenham firmes, e que as alianças falsas se quebrem antes de causarem mais danos. Deus, que sonda corações, sabe o que de fato carrego. Que minha história não seja reescrita por mãos alheias. Que minha verdade se imponha com a firmeza de quem não tem nada a temer. Que toda palavra mentirosa seja estancada. Que cada ação contra mim encontre obstáculo. E que eu, mesmo cansado, consiga caminhar com a consciência tranquila. Que, no momento certo, tudo seja esclarecido. Que nenhuma mentira permaneça como última palavra sobre mim. Que o bem não seja silenciado pela boca dos maus. Que o céu atue com justiça. E que a verdade, essa sim, permaneça firme, como escudo e resposta. Glorioso São Bento, guardião da fé inabalável, e São João Evangelista, testemunha viva do Verbo eterno, com humildade sincera venho buscar, por meio de vossa intercessão, a atenção de Deus diante da ameaça oculta que paira sobre mim. Nestes dias em que sombras se aproximam sem fazer ruído, nas horas em que presságios não se anunciam com palavras, mas se percebem em silêncios, em olhares desviados, em cansaços repentinos, carrego em mim a certeza de que há algo arquitetado nas trevas contra a minha existência. Por isso clamo, que nenhum mal invocado por meu pior inimigo prospere, que nenhum trabalho feito com intenções negativas encontre caminho até mim, que toda manipulação por meio de feitiçaria, bruxaria ou encantamento seja anulada antes de tocar minha vida. As mãos que se voltaram contra mim carregam ódio, inveja, rancor, desejo de dominação. Buscam dominar a realidade com artifícios sombrios, utilizando-se de práticas que se alimentam da ignorância e da escuridão. Existe um intento deliberado de atingir não apenas meu corpo, mas minha paz, minha estabilidade, minha sanidade, minhas relações, meus caminhos. E por isso me volto ao céu. Peço que São Bento, com a cruz sobre o peito e o nome de Cristo selado em cada gesto, quebre o poder de qualquer ritual feito contra mim. Que toda palavra dita em encantamento, que todo objeto manipulado em cerimônia, que toda oferenda feita em meu nome, com o intuito de prejudicar-me, perca sua energia antes de se lançar. Que não encontre morada em mim, que não me toque, que não me contamine. São João, cujo olhar atravessou o tempo e penetrou nos mistérios mais ocultos, peço que sua luz seja acesa ao meu redor para dissipar qualquer breu que tente me cercar. Que onde houver uma tentativa de domínio espiritual através de rituais de trevas, ali esteja o peso da glória divina. Que nenhum espírito invocado contra minha vontade permaneça em qualquer espaço onde piso. Que nenhuma entidade seja alimentada com o objetivo de interferir no meu caminho, nos meus pensamentos, nos meus sentimentos. Que a presença do Altíssimo, pela vossa intercessão, cerque minha casa, meus passos, meus sonhos, minha alma, e que nenhuma artimanha do meu pior inimigo prospere sobre o que é meu. A quem se dobre diante do mal com a intenção de prejudicar os outros. A quem ande por caminhos escuros buscando dominar destinos que não lhe pertencem. E a quem deseje a ruína do outro com tanta obsessão, que se perde totalmente de si mesmo. Meu inimigo, que não conhece o arrependimento, recorreu ao que há de mais vil para tentar atingir meu cotidiano. Talvez em sua mente tudo isso seja apenas instrumento para que se sinta mais poderoso, mais relevante, mais satisfeito. Mas o que busca, mesmo que negue, é minha queda. Tenta fazer com que tudo ao meu redor se fragilize, que as portas se fechem, que os recursos se escasseiem, que as doenças se aproximem, que as amizades se rompam, que a harmonia desapareça
e que a fé se desgaste. Mas o Senhor que tudo observa, e que nunca abandona os que confiam em sua justiça, vê essa tentativa obscura. Nada passa despercebido. Mesmo quando o mundo parece alheio, mesmo quando as pessoas não enxergam, mesmo quando os fatos parecem sugerir fracasso, Ele sabe. E é por isso que recorro à intercessão daqueles que estão junto dele, como vós, São Bento e São João, para que essa ação perversa seja travada agora. Que os caminhos por onde esse mal se pretendia espalhar estejam cercados por presença santa. Que toda intenção nefasta retorne ao seu emissor sem causar destruição a quem não compactua com as trevas. Que toda invocação contra mim se quebre no exato instante em que tenta cruzar os limites da minha proteção espiritual. Que nenhuma palavra dita contra mim em rituais profanos tenha poder de abrir brechas no meu espírito. Que os alimentos consagrados para me atingir sejam tornados inúteis. Que os objetos manipulados com meu nome sejam descobertos, anulados, consumidos pelo bem. Que os pensamentos que partem de quem quer me destruir sejam neutralizados antes de se tornarem atos. Que as alianças feitas em segredo para trabalhar contra mim se desfaçam, e que haja confusão entre os que arquitetam esse plano. Que se desentendam, que se afastem, que se enfraqueçam nas intenções. São Bento, cuja oração e presença afastam o demônio, sela com teu nome os limites do meu lar, para que nenhum mal externo ultrapasse esse espaço. Que a minha cama seja limpa. Que o lugar onde descanso receba a vigilância constante do céu. Que minha mente, mesmo durante o sono, não seja tocada por nenhuma entidade que deseje perturbar minha paz. Que meus sonhos não sejam invadidos. Que nenhuma tentativa de me desequilibrar pelo medo ou pela confusão espiritual tenha sucesso. Que as palavras da cruz, tão vivas em tua história, se imponham sobre mim como um escudo impenetrável. São João, amado do Cristo, que escreveste sobre a luz que vence toda escuridão, que tua presença faça clarear qualquer espaço ao meu redor onde tentem se esconder espíritos errantes, convocados contra minha vontade. Que tudo aquilo que se alimenta do medo, do ódio, da inveja, do rancor, seja paralisado. Que não encontre campo para agir. Que perca sentido. Que perca direção. Que se disperse, sem alcançar o objetivo maligno a que foi destinado. Deus eterno, que conhece o íntimo dos corações, sabe quem deseja minha destruição. E mesmo que eu não saiba de tudo, mesmo que eu não conheça os detalhes dos rituais, mesmo que eu não saiba o dia, a hora, o lugar ou os nomes pronunciados, sei que tu vês. E por isso confio que nada feito nas sombras escapará de tua justiça. Peço proteção total. Que nenhuma brecha exista em mim, nem no meu corpo, nem na minha alma. Que a fé seja como uma muralha invisível, sustentada por vossa intercessão, contra qualquer energia que tenta se infiltrar. Não se trata de superstição. Trata-se de realidades espirituais que muitos ignoram, mas que estão aí. E sei que quem me deseja mal foi longe. Foi até os que manipulam velas, sangue, imagens, ervas, oferendas. Quebrou fronteiras que jamais deveriam ter sido cruzadas. Tentou transformar o plano invisível num campo de guerra contra mim. Mas nada disso terá êxito. Por mais que tentem, por mais que insistam, por mais que façam novamente, nada terá acesso ao que é meu. São Bento e São João, que vossa presença fique comigo. Que nenhum encantamento me atinja. Que todo o trabalho feito com meu nome, minha roupa, minha imagem, meu cabelo, ou qualquer objeto ligado a mim, se perca no vazio. Que perca o caminho. Que se desfaça sem conseguir realizar nenhum mal. E que, no tempo certo, tudo seja esclarecido. Que os olhos dos que me cercam vejam com clareza quem age por trás das máscaras. Que o mal que se tenta disfarçar como proteção, ou justiça pessoal, seja identificado por todos como o que é, um crime espiritual. Que minha alma permaneça intacta. Que minha saúde não sofra influência. Que meu sono seja sereno. Que minha mente seja lúcida. Que minha casa seja limpa. Que meus passos sejam firmes.
Que os caminhos pelos quais ainda preciso seguir estejam livres. Que nada me segure. Que nada me paralise. Que nenhuma corrente espiritual consiga me prender. E que a paz, que só vem do alto, reine em mim. Que São Bento, com sua resistência contra o mal, e São João, com sua fidelidade à verdade eterna, sejam testemunhas desta oração. Que estejam comigo dia e noite. Que hajam por mim onde eu não posso ir. Que vejam o que eu não enxergo. Que intervenham onde eu não tenho acesso. E que, diante de Deus, falem meu nome como quem protege, como quem defende, como quem guarda. São Bento, mestre na resistência contra os ataques invisíveis, cuja vida foi marcada pela vigilância constante diante do mal que se insinua em silêncio. E tu, São João Evangelista, que presenciaste a luz que nenhum abismo conseguiu apagar, diante do Deus eterno que tudo vê e nada ignora, venho colocar meu clamor com humildade e verdade no coração. O que me cerca não se explica apenas com raciocínio. O que sinto ao redor, a instabilidade, os atrasos inexplicáveis, o peso nas palavras, a desconfiança nos olhos alheios, não se limitam ao plano visível. Há algo que se alimenta do ódio, que se organiza nas sombras, que vibra contra mim com intenção de me quebrar, de me atrasar, de me tornar alvo de confusão, de miséria, de isolamento. Tudo isso tem origem na mente no desejo do meu pior inimigo, que insiste em enviar contra mim aquilo que carrega de mais sujo e destrutivo. Não se contenta em me ver caminhar. Não aceita o fato de que sigo em frente mesmo diante de tantas quedas. Não tolera meu nome sendo lembrado com dignidade. Alimenta-se da própria obsessão em me ver sofrer. E por isso recorre ao que há de mais perverso. Lança palavras malditas em momentos estratégicos. Tenta se infiltrar no pensamento dos outros. Deseja me afastar de todos. Busca maneiras ocultas de minar o que ainda construo com dedicação. Mas mais do que isso, recorre a práticas que não vêm da luz. Envia trabalhos, rituais, oferendas direcionadas com meu nome. Convoca entidades para que atuem em seu lugar. Deseja que espíritos do abismo caminhem até mim para arrancar o que é meu, para enfraquecer minha fé, para esvaziar minhas forças, para destruir o que resta de paz nos meus dias. Por isso me coloco agora, de maneira sincera, diante de vós, São Bento e São João, intercessores firmes e atentos, para que todo esse mal, em vez de tocar em mim, seja desviado. Que nada do que foi preparado com maldade encontre espaço ao meu redor. Que não ultrapasse as paredes da minha casa. Que não se assente no meu corpo. Que não se infiltre nos meus pensamentos. Que todo poder destrutivo, ao se aproximar, perca o rumo, perca a direção, perca o destino. Que esse mal, em sua origem, se volte contra aquele que o gerou. Não por vingança, mas por justiça. Não para punir, mas para ensinar. Que sinta, em sua própria vida, as dores que desejou me causar. Que perceba, ao experimentar o retorno daquilo que enviou, o quão pesado é o caminho da destruição. Que aprenda, mesmo que tardiamente, que o mal feito ao outro sempre retorna com intensidade maior. E que esse retorno, ao atingi-lo, seja a única forma de interromper esse ciclo. Há muita destruição sendo tramada em silêncio. Há olhos que fingem neutralidade, mas desejam o pior. Há mãos que tocam objetos como se fossem simples coisas, mas que foram consagrados contra mim. Há ambientes que me causam desconforto repentino. Há lugares onde minha energia some, onde meu pensamento se embaralha, onde minha fé vacila. Há vozes que me elogiam na frente, mas me amaldiçoam nas costas. Tudo isso tem sido planejado. Nada disso acontece por acaso. Há uma raiz de maldade que se fortaleceu na mente do meu inimigo. E essa raiz se alimenta da inveja, da cobiça, da frustração, do despeito. Ele quer ver minha destruição. Ele quer rir da minha dor. Ele quer celebrar minha queda. Ele quer presenciar minha ruína. Não aceita meu nome sendo falado com respeito. Não tolera que eu consiga manter o pouco que ainda sustento com tanta luta. Mas Deus,
em sua justiça que não falha, não permitirá que esse plano se conclua. São Bento, que por tantas vezes calou os gritos do inferno com o sinal da cruz, intercede para que nenhuma ação oculta contra mim tenha sucesso. Que os olhos do inimigo vejam seu próprio veneno se espalhar sobre si mesmo. Que os pés dele tropecem na armadilha que planejou para mim. Que seus dias sejam ocupados em resolver as desgraças que ele próprio atraiu. Que se canse de perseguir, que se frustre em cada nova tentativa, que se sinta cercado pela verdade que nunca abandona quem se mantém firme diante do céu. São João, cuja intimidade com Cristo foi maior que a de todos, cuja palavra atravessa gerações e alcança o mais profundo dos corações, faz com que minha fé se mantenha viva mesmo sob esse cerco de malícia. Que eu não seja contaminado com desejo de vingança, mas que minha proteção seja garantida pela justiça divina. Que eu veja, com os próprios olhos, o mal se perder antes de me tocar. Que as armadilhas se tornem inúteis. Que os encantamentos não encontrem solo. Que as palavras ditas com maldade percam seu peso no ar. Que os objetos enviados com más intenções se quebrem. Que os caminhos que prepararam para minha derrota sejam, ao final, os que apontem para a derrota deles próprios. Que todo espírito enviado para me confundir se perca. Que não encontre meu nome. Que não reconheça meu cheiro. Que não identifique meu rosto. Que se desoriente e volte para quem o chamou. Que aquele que se ajoelhou diante de entidades do mal para me atacar, experimente o silêncio delas quando buscar ajuda para si. Que quem me atacou espiritualmente se veja sozinho, cercado pelo vazio, abandonado pelas próprias criações. São Bento e São João, que esse mal, ao retornar, abra os olhos do meu inimigo. Que sinta o que causou. Que entenda o que tentou provocar. Que o sofrimento que chegar até ele o leve a uma mudança real. Que perceba a gravidade do que fez. Que reconheça o limite que ultrapassou. Que se confronte com a consequência de seus atos. E que aprenda, mesmo no sofrimento, que nenhum mal feito ao outro passa despercebido aos olhos do Criador. Não desejo guerra, mas não aceito ser alvo de destruição silenciosa. Não busco confronto, mas me recuso a viver em silêncio enquanto alguém manipula as trevas para me atingir. Não me deixo contaminar pelo medo, mas peço vigilância constante. Que cada canto por onde passo seja purificado. Que meu nome, minha presença, minhas escolhas estejam protegidas. Que as palavras que pronuncio não sejam distorcidas. Que meus pensamentos estejam claros. Que meus relacionamentos não sejam contaminados por más influências. Que minha saúde permaneça estável. Que minha mente se mantenha limpa. Que minha alma esteja em paz. E que, acima de tudo, o retorno desse mal seja uma lição. Que se cumpra o princípio eterno de que tudo que se envia retorna. Que quem deseja sofrimento colha sofrimento. Que quem semeia ruína viva as consequências disso. Que o meu inimigo, ao receber o impacto do que me desejou, descubra, mesmo que aos poucos, que ninguém sai ileso quando escolhe fazer o mal. E que esse aprendizado, ainda que doído, o impeça de tentar outra vez. São Bento, São João, permaneçam comigo. Cerquem meus dias. Protejam meu sono. Guardem minha porta. Sejam sentinelas ao meu lado. E que, diante de Deus, tudo se cumpra com justiça. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.